The Chilean Mountain State Wilderness. Watching it end again and again. I feel it in ways you follow me. Drifting to places I should leave. So close to the edge of something so perfect. We were too scared to take the leap. And missing the way. Fala aí galerinha, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA 5 Polícia. Bom, hoje a gente tá com o exército aí, estamos fazendo uma blitz aqui na ponte aí. Na verdade é a ponte Tune aqui do lado do Forte Zancudo. Estamos com a blitz da pesada aqui, hein, cara. Vamos dar uma volta aí. Olha aí, exército brasileiro. Caraca, deixa eu subir aqui pra mostrar. Exército brasileiro, hein? Blitz da pesada mesmo, cara. Então com aeronaves e tudo mais aqui, ó. Top, hein? Bom, vamos dar uma voltinha por aqui. Estamos com o nosso SW4 aí da polícia do exército. Fica aí, filho. Passa ainda não. Tanque de guerra e tudo mais, mano. Tá parecendo a entrada da favela, né, mano, no Rio de Janeiro, ó. Quando tem a ocupação. Bacana, hein, velho. Olha aí os jipinhos, top, hein. Vai lá, mano, pode seguir o trânsito aí, vai. Top, hein? Bom, tem um comboio aqui. Eu vi um cara aqui, mano. Cadê ele? Tem um recruta aqui no meio da pista, enfim, né? Bom, blitz tá pesada aí, hein, pessoal? Eu já mostrei o Forte Zancudo do Exército Brasileiro aí, hein? Todo BR, foi bem bacana. Quem não assistiu, tá deixando o link aí, tá? Deixa aquele like aí, pessoal. E vamos nessa. Mano, o cara tá por aqui que eu tô escutando ele gritando, velho. Blitz top do exército, hein? Vai, amigão, pode passar, vai. Localzinho estratégico. Ô, amigão, encosta aí, vai. Encosta aí na frente, bora. Bora, filho, sai daí do meio. Mano, parece que é uma mulher dirigindo, né? Deixa eu dar uma olhada. Tá, velho, vamos abordar aqui mesmo, vai. Nossa, no meio do trânsito, velho. Não, tem a voz de mulher, velho. Ei, cidadão. Ei. Dá seu documento aí do veículo, por gentileza. Tem que abordar aqui no meio, né, pessoal? O cara não encosta. Davi P.
piroca. Pirose. Bom, a licença tá ok, tá sem mandado, tranquilo. Vamos dar uma consultada aqui na placa do veículo rapidão. E a gente libera, né, cara, pra fluir o trânsito aqui. Ok. Isso é um Huntley, mano? Huntley S? Aqui é outro veículo, hein, cara. Esquisito isso aí, hein, mano. Bom, tá registrado no nome de outra pessoa, mas não quer dizer nada, né, pessoal? Pode, o carro pode estar registrado no nome da mãe, do pai. Agora, ó, tá constando como outro veículo, cara. Deixa eu puxar de novo. Acho que eu escrevi errado, não é possível. SHA633. Isso aqui não é um Huntley, não, mano. Esse veículo tá clonado, cara. Desce aí, mano. Uou, uou, uou. Ah, veio. Bora, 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 bora. Já era, já perdi o cara de vista, velho. Aquele veículo é clonado, mano. Perdi o carro de vista, né, mano? Aquele Felipe me atropelou. Aquele veículo é um Vans, cara. Tinha um nome no fundo, o Huntley. É um SUV bem maior, velho. Olha o cara ali. Tá com o pneu furado ainda. Desce, mano. Ó, troca até de motor. Oh! Caraca, eu vou ser atropelado aqui. Falei, mano, eu precisava atravessar. Cadê o cara, velho? Vocês viram que o maluco até trocaram de motorista? Quem tava dirigindo é o loirinho, velho. Não, não é aquele indivíduo não, velho. Cadê o cara? Esse embreu não mata aí. Putz, velho, o cara conseguiu se embrear no mato aqui, velho. Pô, o trânsito, ó, tô com a sirene ligada, o trânsito mesmo assim não... Ó, chegou outra viatura aí pra me dar um apoio. Vai, mano, procura o cara por aí, que ele deve estar aqui embreado nos matos ainda, velho. O trânsito não diminui, né, pessoal? Eu tenho que tentar atravessar de algum jeito ou de outro, né, velho? Huntley é esse veículo aqui, ó. Parece, pelo menos. Será que é aquele cara ali, velho? We've got citizens reporting an attempted arson attack in Fort Vancouver. Não, não é ele não, era um lourinho, velho. É, não deu, velho. Devido conseguir fugir aí. Tava em dois, né, velho? Eu dei prioridade ir atrás do... daquele lourinho que era que tava dirigindo, né, velho? Quando a gente conseguiu fazer a abordagem aqui, os caras trocaram de lugar, né, mano? Bom, pelo menos a gente conseguiu recuperar o veículo, né, velho? Embora os indivíduos conseguiram fugir aí. Veículo clonado, mano. Já começamos bem, hein? Vambora pra nossa Blitz aí. Para aqui. We have citizens reporting a civilian in need of assistance in Lago Zancudo. Bora dar aquela motocicleta ali, pessoal. Ó, o caminhãozinho tá bom de freio, hein? This is Adam 5, copy that, we'll keep an eye out.
Bom, vou focar nessa segunda motocicleta. Esse cara passou chutado na Blitz, velho. Bora, filho. Encosta aí na frente, vai. Tá, vai ter que ser aqui mesmo. Cara, você não tá vendo a Blitz ali não, cara? Pra tá passando essa alta velocidade? Dá sua documentação aí, vai. Nemesis. Burriday. Fora que os caras não encostam, né, velho? Acaba segurando o trânsito aí. Bom, tá tudo válido, beleza. Vamos dar uma consultada aqui na moto. Caminhoneiro tá com pressa. Se passar por cima, vai tomar, mano. Cala a boca, cara. Aí, ó. Dessa vez a moto tá registrada no nome dele mesmo. Bom, sem novidade aí. Vamos só aplicar uma multa aí, né, cara? Tomar canetada aí. Pra ver se passa devagar na Blitz próxima vez, né, mano? Ó, a cegonha, cara. Que legal. Vai lá, vai embora. Vamos pegar esse caminhoneiro aí agora. Tá com pressinha, filho? Vai. Olha, mais outra cegonha, hein? Encosta aí na frente, cara. Isso aí. Boa. Encosta mais, vai. Tá com pressinha, cara? Nossa, velho. Tá com pressinha, mano. Dá sua habilitação aí, vai. Fabian Cruz. Será que é Fabian o instrutor de yoga, mano? Bom, licença, tá tudo ok, sem novidade, beleza. Dá uma olhada aqui na placa do veículo. Caraca, mano, quanta cegonha tá passando agora, hein? Ó. Olha os caça, velho, não deu nem pra ver. Mas escutaram, né, velho? Uou! Tá, olha aí, pessoal. O veículo tá reportado como roubado, hein? Por isso que ele tava com pressinha, né, cara? Desce aí, malucão. Desceu, desceu, vai pro chão. Pro chão. Deita no chão, cara. Caiu na Blitz aí do Exército Brasileiro, hein? Boa! Eu nem ia duvidar dele, né, pessoal? Mas, como o bicho tá com pressa aí, dançou, cara. Bora, mano, vem. Entrei na viatura. Casa caiu, velho. Deixa eu tirar o caminhão aqui da via. Deixa aqui que alguém vem levar aí. Mais uma cegonha. Bom, vamos estar conduzindo o indivíduo aí pro DP, pessoal. A porta não fecha. Bom, pra gente finalizar com chave de ouro, nossa Blitz aqui do exército, né, cara? Muito bom, hein? Fizemos 3 abordagens aí, né? A primeira a gente logrou isso só de recuperar o veículo, né, velho? Infelizmente os indivíduos conseguiram fugir aí. Não sei se aquela outra viatura que veio no apoio conseguiu pegar, né, pessoal?
essa arma que vocês querem trocar tiro com o exército, velho? Oh, carro, caminhão tanque. Esses motoqueiros, hein, mano. Vaza, menino. Vai, vai, vai. Nossa, vou morrer atropelado aqui, cara. Se eu não morrer de tiro, né? Nossa, vamos sair daqui, cara. Vai explodir o caminhão tanque. Nossa, mano. Explodiu. Olha isso, mano. Os caras aqui não estão respeitando o exército não, velho. Se não respeita por bem, respeita por mal, né, pessoal? Pegou esse maluco aqui, né, velho? Vamos levar logo ele aí pro DP. We have a possible 148. Bom, mas o saldo da nossa Blitz aí foi sucesso, né, cara? Só com a gente aí, a gente conseguiu recuperar aquele veículo, como eu tava falando, né? A moto também fez medidas administrativas. E conseguimos recuperar o caminhão roubado aí. E esse indivíduo aí a gente vai prender, né, cara? Vamos deixar aqui no DP do interior. É o DP mais próximo, né, velho? Disponível. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido aí a Blitz com o Exército Brasileiro. Senta o dedo no like, que eu posso fazer mais, hein? E até mais.
holding on to this, holding on to this.